Para os católicos, a quinta-feira foi de celebração do corpo de Cristo. A data é marcada pelos tradicionais tapetes coloridos que enfeitam as ruas. Essa tradição é mantida em Caraguatatuba, na Praça Cândido Mota. Para chegar a quase 170 metros de tapete colorido, leva tempo, muitas mãos e uma tonelada de materiais, como serragem, casca de ovo, tampinha de refrigerante, borra de café e pó de tudo que é cor diferente. Mas não é só sair jogando no chão. Tem projeto pensado há muito tempo, para cada metro de asfalto. E tudo começa com o giz. Como o Jean, que há muito tempo faz os principais desenhos dos tapetes. E conta quais as dificuldades em passar do papel para o asfalto. É dimensionar, né? Então a gente tem que centralizar. E todos os pontos a gente tem que tentar deixar o mais simétrico possível. Para que quando as pessoas venham prestigiar, que ela realmente vê algo que é bem parecido, né? Então essa complexidade de simetria acaba sendo mais difícil. Os riscos de giz no chão são para separar de uma cor para outra e ficar esse colorido bonito e organizado. E aí chega a turma da serragem e de outros materiais para preencher tudo direitinho, assim como essa linda imagem do Santuário de Santo Antônio. O que você está fazendo? Qual é o desenho desse tapete? Esse aqui é o ofertório. O que é mais difícil em fazer? Eu acho que a parte do contorno, das linhazinhas, acho que é isso. Por que que você decide vir ajudar? Por que você gosta de participar? E o quanto é importante para você isso? Eu gosto de vir participar porque é algo que eu, desde pequena, já participo. E acho que é mais uma tradição. E entre ficar com todo mundo aqui e tal, eu gosto bastante. Aí eu venho para ajudar. Ah, é toda uma tradição também. Eu já venho aqui fazer o tapete do Corpus Christi há anos, desde que eu tava na catequese, aquela coisa de chegar e ajudar. E também Deus, né? Porque, tipo, é a tradição da igreja, o dia de Corpus Christi, o corpo de Cristo. E, tipo, aproxima as pessoas e tal. Tradição que começou há mais de 100 anos em Caraguatatuba. Esse ano, cerca de 200 pessoas ajudaram a construir o tapetão de Corpus Christi na cidade. Assim como a dona Marli, que há 27 anos ajuda na confecção dos tapetes. Então, eu voltei para Caraguá em 97, que eu comecei a fazer lá em São Luís Paraitinga, entendeu? E aqui também a gente deu continuidade. Na minha fé, foi a minha base, foi a minha estrutura, que eu sou separada, eu criei dois filhos sozinha, entendeu? E foi aqui que eu me encontrei, é aqui que dá a minha força, é aqui que dá a minha motivação e faz você acordar com certeza que vai dar tudo certo.